Certo, tudo frente!
Boa, Bruno!
Wilto! Lekaty! Calma! Boa! Tio Dimas! Vai, João!
dato vai. E disse che è ho No balneário tem muito para tomar banho. Vai ficar diversinho. Assim. Aí, aí. Leva, leva. Isso. Obrigado, hein? Devo tomar café ou qualquer coisa? Vai, senhor! Vai! Recupera bem. Puxa, meu! Ataca! Ataca! Tá vendo pra mim, esperança! Sandro, último ano, por deixar ele ao sol. Não? Acompanha só, acompanha só. Gosta não é, Benjamito? Não é a vida que luta. Bora. Não pode. Vamos fizer entre um cara. Vamos já pra esquerda. Vem aqui, isso é muito
Então tem que ir fora. Bora. Não,
Vai tentar ser bonito o jogo. Fala pra jogo. Eu quero ver bonito o jogo. Eu quero ver o jogo. Eu quero ver o jogo. Tá bonito o jogo, não estragam isso. Eu quero bonito o jogo, Desculpa. Bora, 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 bora.
Puta! Bonito, deixa pro baixo, Pedro. É nossa, é nossa.
Vai virar, meu Deus!
Só amadores, esse árbitro. Oh, amigo, esse árbitro deve estar terceira e segunda liga. É melhor árbitro porque tu que estava por tua liga. O critério aqui é o arranjamento. É que Santa tomou, está correto. Santa também não apostar, está bem, está muito certo. Porque aqui é um lance. É um lance que eles... Por favor.
Já! Bora, Chibora! Ai, não! É, bora, lá, Vamos começar na FIFA.